Golden Shores foi construída numa área de risco costeiro elevada. E, embora não haja nenhuma estratégia de prevenção de desastres, eu tenho certeza de que tudo ficará bem. Fala galera, começando mais uma live aqui no canal do Mutro, sejam todos bem-vindos. Vamos continuar aqui esse grande jogo do tubarão, né? Que eu controlo um tubarão. Então vamos lá, meu tubarão já está level 11, estou com 3 metros e 5. E ele já tá no modo adulto, né? Modo já tá adulto. Ó o bocão do bichão. Cabuloso. Ah, mano, posso fazer upgrade. Uau! Você libera um choque elétrico. Caraca, o meu poder vai ficar bem mais forte, hein? Ó, ele vai 6 de dano agora. Caraca, topzera, hein? Agora minha mordida está brutal, cara. Vamos ver se aqui, não dá pra fazer upgrade. Sonar avançado. Isso aqui também eu já fiz o máximo que eu pude, eu acho. Calma aí. Ó, não dá pra fazer mais upgrade, cheguei no máximo. Aqui não dá, 8.000. Aqui também é 8.000, também não dá. Então beleza. Ó, dentes bioelétricos. Tá. Nossa, tem missão pra caralho aqui, hein? Missão demais. Cheguei no novo lugar aqui, ó, novo rio. Aqui já é o mar, eu acho, não tenho certeza. E eu nasci aqui, ó, 88%. Eu queria ir aqui de novo, porque aqui tem lugares que só adulto entrava, entendeu? Eu queria fazer aqui 100%. Vamos tentar fazer 100% aqui? Pra ver o que, eu vou conseguir de bom. Ó, porque tem essas entradas aqui que é 100%, aqui também. Vamos lá então. Só dar uma olhadinha. O Cabeça Chata se retira para a gruta em busca de refúgio e reflexão tranquila. Deixa eu ver, né? A direção certinha. Pra lá. Vamos pra lá. Dá uma mordida aqui um peixe pra ver. Poxa. Caraca, eu tô forte, mano. Eu tô um brutal. Só uma mordida eu mato, mano. Pô, meu tamanho, cara. Tô muito grande, velho. Calma aí. Tem um baú bem aqui. Força motriz para o Cabeça Chata.
Você vai ter que pular ali, ó. Vamos ver se a gente vai conseguir, né? Vai, não quebra não? Quebra ali? Aê! Quebrou! Jurava que não quebrava ali, mano. São capazes de absorver quantidades extremas de água em suas tentativas de sugar a presa. Tá, vamos ver o que tem aqui dentro. Tem um baú. Esses lixeiros do mar são vitais para a presa do fundo do oceano. Detritos comestíveis e semi-comestíveis. Vamos ver que lugar eu tô agora. Eu acho que pra cá só é isso. Agora tem que vir pra cá, ó. Vamos dar uma olhadinha aqui. Já tô aqui dentro. Tá, vamos tentar vir pra cá agora. Falta isso aqui. Ó, o que que falta ali? Falta duas placas, um baú e acaba. Só que esse baú eu não sei onde tá não. Deve tá pra cá, ó. Será? Olha um jacaré aqui. Coitado de jacaré, morreu. Falta. Ah, tem duas coisas lá para trás, ó. Deve ser um baú e uma placa. Vamos tentar ir lá.
Puxa, incluído. O cabeça chata demonstra a importância de obter minerais suficientes em sua dieta. Ó, o último lá. Bem alto, hein? Caraca, bem alto. Vou subir lá agora, mano. Muito alto, cara. Ah, não, mano. Se tem como, eu não sei. Bem alto, hein? É, eu acho que não dá ainda. Tem que ter um pulo maior. Porque... Nossa, foi bem alto agora, hein? É. Vai ficar pra depois essa placa aqui. Porque olha aqui. Cadê? Onde eu vi? Onde... O tubarão pula mais. Será que tem essa habilidade de fazer pular mais? Velocidade na terra. Tempo de sobrevivência em terra, não. É, vamos, depois eu pego isso aí. Senão vou me atrasar aqui nos objetivos. Fazer hoje o máximo de coisa possível. É aqui na gruta que o tubarão pode descobrir a serenidade absoluta no fundo da alma. $12.000 precisa. Aqui precisa de $14.000, tá perto. Aqui já upei o máximo. Ó, posso fazer o upgrade aqui. Proteína, vida ao alimentar-se.
Beleza. Ou acho que eu vou colocar esse aqui, ó. Mais vida, né? Importante. Ó, aumento de 300 para 400 de vida máxima, mais 40% de resistência de recuo de tripulação. Esse aqui é muito bom. Mais defesa. Agora eu preciso de 10 mil. Vamos lá. Vou marcar o próximo objetivo aqui. Pode ser isso aqui, mate 10 cavalas. Vamos ver onde é. Pra lá, ó. Fala, Muba! Os cabeças-chaves têm o hábito de devorar qualquer coisa que chegue à água. Esse jogo aqui é muito bom, Muba. Incrível, mano. Joguei ele pela primeira vez, fiquei louco já. O jogo é muito bem feito, velho. E é um jogo indie. Ah, tem que dar a volta. Posso por aqui. Nossa, olha o peixão ali. Ele no PS Play, no Play 5, só me falta comprar um Play 5. É melhor comprar um PC, pô. Compra um PC que é melhor. Calma aí, alguém mandou mensagem aqui. Tá. Vamos ver. Eu tenho que matar 10 cavalas. Olha lá, que peixe ali. Vamos lá, matar 10. Dois, três, cinco, já foi cinco. Seis. Ah, é? Você tem PC, mano? Por que você não gosta de jogar no PC, mano? Por que você não gosta de jogar no PC? Nove, falta mais um. Dez. Pronto, objetivo feito. Tem uma placa aqui para quebrar. Ao usar este medicamento, se você tiver priapismo, não tente improvisar nenhuma intervenção cirúrgica. Nada de burro não, mano. É só costume mesmo. No videogame você fica
no sofá, fica no, na cama, deitado, jogando. É mais comodidade, né? No PC não, você tem que ficar sentado. Próxima refeição. Vai de cada pessoa. Bem que você pode ligar o PC na TV, né, também, se quiser. E usar o controle, mas o videogame é mais simples, mais fácil. Só instalar o jogo e jogar. Já no PC é mais complicado um pouco. É menos comodidade, né? Mas é de gosto. Tá, fiz um objetivo, vamos fazer outro. Ó, mate 10 cavalos de novo. Vamos marcar. Cadê o objetivo? Pra lá, ó. Esse jogo aqui eu comecei a jogar no controle, mas eu peguei o mouse e o teclado e vi que ficou bem mais fácil. No controle eu não gostei não. Achei bem mais difícil. Ah, você sabe qual é a placa de vídeo do seu computador? Ou Muba? Baú aqui. Vou pegar o baú. Às vezes, até os tubarões precisam de uma gororoba. Ah, é fraquinha ela. É a mais de entrada essa aí. É uma das mais vendidas. Nossa, fica lá embaixo o objetivo. Eu acho que é entrando aqui. Caraca, um tanto. Falta um, o último. Aê! Entrou na região. Que massa, eu posso já ir para outro lugar, mano. Se eu quiser. Para onde eu posso ir? Ó, se eu quiser, eu posso vir para cá. Ah, legal, Mugo.
E eu nunca mais vi uma live sua, Muba. Você tá fazendo que dias live? Que horas? Eu não consigo achar o horário que você tá fazendo live. Mate o ápice, ó. Agora tem que matar o chefão, hein? Quer dizer, o mini boss. Vamos matá-lo então. Vamos ver onde ele tá. Concluído desse. Olha ele lá. Ah. Entendi. Por isso que eu não acho suas lives. É sempre esse horário aqui de tarde, né? E de final de semana é madrugada. Calma aí, deixa eu ver. Tá marcado. Tem que ver onde é isso aqui. O jogo aqui tem muita coisa pra fazer, velho. É igual o Valhalla, Assassin's Creed. É muita coisa. Ah, entendi, mano. É, tem dia que eu não tô com vontade, eu nem ligo a live, né? Tem dia que eu não quero nem colocar webcam. Aí eu faço sem webcam. Eu tô numa área fechada. Vou ter que dar um pulo aqui, ó. O Olha! sultão da velocidade, o anime. Caraca, que louco, mano. Olha o tamanho do bicho! Vamos lá, bicho! O trão vai te matar. Dois grandes peixes. Ai, vou morrer! Corre, muto! Ai, ai, caraca! Vou morrer, calma, calma, calma! Deixa eu comer um peixe. Recuperar a vida. Rápido e agressivo. Matei. O é conhecido como oh, falcão fiz uma conquista. Dos tubarões. Mas, como esse falcão é um pássaro terrestre, a designação não significa nada para o tubarão. Eu já li o chat. Tô ocupado. Senão eu morro por esses peixes aqui. É, às vezes dá preguiça, Muba. Eu fico, ah, que preguiça de abrir live. Mas eu começo a live, aí a preguiça vai embora. Tipo, esse jogo aqui, eu não tô com preguiça, não. Que tá muito empolgante esse jogo. Aí eu já abro rapidão. Entendi.
Ontem o Duarte não abriu live não, né? Fiquei esperando a live dele, mas ele nem abriu. Era meia-noite já, eu ia a live do Duarte, cadê? Aí deu uma hora, e deu uma hora, não vai abrir mais. Ele nem abriu, eu acho. Ontem eu dormi cedo até. Cedo entre aspas, né? Dormi uma hora e meia. Uma e meia da madruga. Deixa eu ver, agora vamos para outro objetivo. Consuma 10 humanos. Eita, vou ter que matar humano agora, ó. Não, vou fazer esse aqui primeiro, depois eu faço o do humano aqui. Porque do humano vai vir reforço. Aí eu acho que é melhor deixar pra depois. Vamos fazer esse aqui, ó. Destrua o alvo. Vamos fazer esse primeiro. Depois eu mato o humano. Olha os humanos ali em cima. Olha lá. Tá na festa, ó. Só no churrasco. Já pensou um tubarão andando assim? É legal se passar ali perto dos humanos e eles falam: o shark! Olha o shark! Eu vi o dia que ele tentou fazer live, mano. Ele não, sei lá, eu acho que não gostou não. Não sei se a esposa dele encheu o saco. Se ele não gostou. Está ligada a um intrincado. Ele voltou para a noite e ser comum. Cadê, mano? O bicho que eu tenho que matar. Ah, aquele lá, ó. Vai morrer. Proteger sua comunidade? Improvável. Mas vamos fingir que sim. Afinal, a história fica mais interessante. Morreu. Pronto. Caraca, tô quase upando, ó. Tô level 13. Oi, esse jogo é bem legal, Muba. Você nasce pequenininho, né? Nasce, claro, né? Todo mundo nasce pequeno. Ele, no início, você controla a mãe, né? Aí eu sou capturado. Aí quando eu sou capturado, o cara rasga a mãe dele assim, ó. Aí tem eu lá dentro. Aí eu mordo a mão do cara lá, né? Pequenininho mesmo. Aí o cara me joga no lago. Aí eu começo nesse mapa aqui, ó. Onde eu fiz quase tudo. A gente começa nesse mapa pequenininho. Aí a gente vai crescendo. Ó, eu tô adulto já. A gente nasce criancinha. Criancinha não, né? Nasce pequenininho, aí médio. Aí agora eu tô adulto. Level 13. Aí você vai ganhando habilidade. Muito legal, velho. Live das 20 às 2. É, nem precisa fazer isso tudo, né, de live. Acho que umas 2, 3 horas de live já tá bom por dia. Acho que fazer muita live por muitas horas por dia é muito desgastante, né? Todo dia fazendo muito tempo. Chega sei lá, um tempo que você vai... Vai ser difícil fazer todos os dias bastante tempo de live. Acho que se tu fazer umas 2, 3, no máximo 4 horas, seria legal por dia.
Agora vamos matar os humanos ali, ó. Vamos ver a merda que vai dar agora. Agora, Mugo, eu vou ter que pular lá fora, ó. Porque o tubarão não pode ficar muito fora da água, né? Vai aparecer uma barrinha aqui embaixo, ó. Que se eu ficar muito fora da água, eu morro. Então eu vou ter que matar o humano, voltar pra água, matar o outro humano, voltar pra água. E é isso. Ó, vou matar esse peixe aqui. Ele corre. Vamos lá, pular lá. Muito bom. Adoro fazer isso, cara. Os humanos ficam loucos. Alguns ictiólogos teorizam que os tubarões são atraídos para o litoral. Olha o tamanho do bicho, velho. Olha o tamanho. Ah, pula na água, vou morrer. O bicho é muito grande, cara. Falta 5. Esse jogo é muito bem feito, cara. Vamos comemorar a matança de belos animais por parte do povo, insípidas e sem nutrientes, que não seja com uma partida de golfe de $450. Ué, não veio reforço? Pensei que ia vir reforço, hein? Aí, fiz todas as missões principais, agora vamos ter que fazer 40%. Do mapa, tá pedindo, né? Muita coisa pra fazer, ó. Eu fiz 25%. Aqui, ó, tem que fazer 40%. Veja com... É, só falta isso. Aí depois vão... Beleza. Vamos lá. Vou tentar pegar essa placa aqui. Nossa.
esse mapa. É gigante, né, mano? Gigante, cara. Corre, não. Ai, ficou sem a cauda, mano. Coitado. Olha lá, arranquei a cauda dele. Tá loucão, mano, o peixe. Tentar pegar essa placa aqui. É difícil, mano, dar pulo com ele. Não é fácil. É difícil pegar essas placas. Peguei. Olha o tamanho, mano. Ele é muito grande, cara. Muito grande, cara. Tá, vamos tentar ir aqui. Uma galera do Goró aí que tá com problema de afogamento. Olha o lixo humano. Que humano é assim, né? Consome as coisas e joga tudo no lago. E foda-se. Humano quer saber de limpeza, não. De matar ou morrer, os mutagênicos que melhoram o desempenho oferecem benefícios que podem ser a diferença entre a vida e a morte. É, galera bebe, loucão, e joga o lixo. A gulosa garoupa come peixes, polvos e crustáceos. Mutações não são aleatórias. Elas exigem grandes quantidades de mutagênicos como catalisador. Ele ingerirá uma variedade bastante ampla de lixos e destroços. Vamos tentar entrar nesse cano aqui, que vai ter o inimigo ali para matar. Ele tá lá embaixo, ó, vermelhinho. A gente vai ter que quebrar a grade ali. E lá mesmo. Muto, vou jogar um pouco de RC, mas tô no apoio aqui. Beleza. Obrigado, Muba. Esteja à vontade aí, mano. Logo do que ficar aí com dores. Consuma 8 humanos. Vamos lá.
sabe quanto tempo um tubarão pode viver sem água. Se esta fêmea não voltar ao mar, aê, Diniz, nem vi você falando, foi mal. Concentrado aqui. Coitados, cara. De salvar vidas, mas também de salvaguardar a renda do turismo. Olha aí. O camaroeiro selvagem. Mais um. Pookie Paul vai morrer. Vai morrer, mano. Morreu. Somente o tempo dirá se as ações do governo podem destruir a reputação de Port Clovis como um ponto de ataque de tubarão. Upei, mano. Caraca. Tô muito forte, gente. Vai lá, Diniz. Shot in the...
chegar level 4 ali, eu paro de comer os bichos. Os bichos não, né? Os humanos. Chegou? Para garantir a segurança do público, colocaram uma recompensa no tubarão fugitivo. Chegou outro cara fodão pra me matar. O fenômeno da pesca Candyman Cuts. Candyman Cuts. Ó, o bicho, mano. Você tá comendo, Diniz? Aê, level 4. O último ciclo de ataques certamente estará entre os capítulos mais infames da longa e conturbada história da relação homem-tubarão. Tem muito aqui, mano. Tá bom, né? Vamos fazer objetivos principais mesmo. Senão eu vou ficar aqui o dia todo. Estava fazendo algumas coisas aí, acabou passando a hora de almoçar. Entendi. Tá, vamos ver o que eu faço agora. Tem alguma coisa aqui que eu não fiz ainda. Cadê? A caçada terminou, mas é uma mera pausa na eterna luta entre o homem e a natureza. Ixi, deve ser embaixo da terra pra fazer. Não tá mostrando o que que é? Deve ser lá embaixo. Qual o tamanho do meu tubarão agora? Nem vi. Caraca, 4 metros, mano. Dá 2 de mim, mano. Deitado. Muito grande, cara. Ó, habilidade nova, cara. Esta evolução transforma você num triturador destrutivo, giratório com lâminas de osso. Resistência a dano, dano de colisão. Tá baixando Snow Running? Vai fazer a noite, Diniz? Ah, não posso colocar aqui, só na caverna. Vou lá pra caverna. Mesmo para os tubarões, é importante criar um tempo pessoal para uma sóbria auto-reflexão. Ah, você vai fazer o Far Cry depois do Snow Running. Vamos colocar habilidade nova? Vamos ver o que vai mudar em mim. Nossa, eu ganhei tipo uma armadura, ó. Aqui e lá em cima. Legal. Mas o Snow Running não tem final, eu acho, Diniz. Se tiver, demora muito. Então acho que não vale a pena ficar só no Snow Running. Porque é muita coisa pra fazer.
É que nem Euro Truck, eu acho. É muita coisa pra fazer. Caralho, posso fazer o upgrade aqui, mano, na minha boca. É aqui mesmo que eu vou fazer o upgrade. Minha mordida vai ficar super forte, cara. Eita, poxa, que louco. Vamos ver isso aqui. Ó, também dá pra fazer o upgrade aqui. Gordura, proteína, mineral, mutangênico. Top. Vamos ver aqui. Aqui também. Aqui vai ter resistência a dano, 6%. Mais dano de colisão. Então, se um bicho bater em mim, ele tá fudido. Ele vai levar mais dano ainda. Ao invadir-se, causa 35 de dano em qualquer coisa. Nossa, que louco! Mais 12% de resistência a dano. Muito bom, muito bom. O radar, o coque. Nossa, apareceu um bocado de habilidade nova, cara. Olha essa aqui. Esta evolução aumenta a quantidade de minerais ganho e a vida curada ao alimentar-se. 10% de mineral. Que louco, eu ganho mais mineral. Tem que ver se vale a pena mudar. Deixa eu ver essa aqui. Esta evolução aumenta a velocidade mesmo quando gravemente ferido. Mais 10% de velocidade máxima, velocidade de vazão, velocidade arremetida, bônus de aceleração, velocidade de nado. Não sei se vale a pena. Só se for bom para pular isso aqui, né? Que eu pego mais velocidade e dou uns pulos maior. Talvez. Por enquanto eu vou ficar com as que eu tenho. Cara, minha mordida tá muito forte agora, cara. Tá, o que eu tenho que fazer? 40% do mapa. Meu mapa já tá 39, caraca. Se eu fizer mais um objetivo, eu termino. Vamos fazer isso aqui, ó, matar esse peixinho aqui. Vamos lá, e tá fudido o peixe, eu tô muito forte, cara. Eu vou dar uns martigada no bicho. Deixa eu ficar louco. Olha ele aqui. Coitado, level 8. Já morreu. Muito forte eu tô, cara. Meu tubarão tá muito brutal, mano. Tá, agora vamos. E aqui, atualização familiar. Vamos ver onde fica isso. Pra lá. Aquela caixa ali. Passei a caixa. O cabeça chata é conhecido por ser um comedor voraz, mas pouco exigente. Acho que eu vou. Onde eu tô? Acho que agora é um boss, hein? Apareceu algum peixe fodão, acho.
Carregou. Ah, vai vir cena. Vamos ver. Assistir. De volta a bordo do Cajun Queen, as tensões familiares são sempre altas. Ô, Caio. E aí? Nem puxar o molinete, você sabe? Eu posso, mas esse tem tipo uns 6 metros. 15. Sei lá. Não pode fazer isso. Eu vou lá, eu vou fazer. Eu mesmo, velho maneta. Talvez você não devesse mutilar filhotes de tubarão. O que você disse? Nada. Ah, o garoto não pega nem tolete na fralda e vem me dizer como é que caça tubarão? Dá pra acreditar? Bom, eu vim pra cá pensando que ia ser uma boa oportunidade de me aproximar do meu pai. Mas agora, eu não sei. Eu podia começar a procurar outro emprego de verão. Ah, nem todo mundo nasceu pra pescador. Bom, tomara que esses estudos aí na faculdade sirva pra alguma coisa, né? É, o filho não gosta da mesma profissão que o pai, não. Sangue mais grosso que a água. Episódio 5. Caralho, o tamanhozão dele. Será que ele cresceu? Nem vi. Não, 4 metros. Tá, agora a gente tem que vir aqui, ó. Tubarão da Gruta Constante. Vamos ver onde fica. Ah, a gente vai lá pro outro terreno. Pro mar agora, eu acho. Acho que aqui é o mar, não tenho certeza. Mas a gente tem que ir pra lá. Então vamos, né? Eu aproveito e mato esse bicho aqui, ó. Tá no caminho. Vamos lá. Vamos ver o novo mapa ali, né? Level 12. Os anequins são reconhecidos pelo focinho cônico e pela barbatana caudal em forma crescente. Morreu. Fontes proteicas como esta são uma maneira conveniente e saborosa de os tubarões aumentarem a ingestão de proteínas. Ah, a gente levou um susto. Precisa um tubarão pular o seu barco assim. Sem infarto. Ai. Achando. Olha lá, vamos entrar lá no próximo mapa. Vamos ver por fora. Acho que é o mar lá já. O faraó, né? O famoso Pier 1 de Sapphire Bay oferece aos visitantes muitos jogos interativos, camarãozinho frito e camisetas de pintura elegante. Caraca, é bem fundo, mano. Olha só o mar já.
Nossa, baleia, isso é... Isso é som de baleia, eu acho. Caraca, mano, muito top, hein? É, cheguei no Madness, top, né? Ó, bem fundo, né, mano? Próxima caverna. O tubarão retorna à gruta para se concentrar na transformação pessoal. Vamos ver se eu consigo fazer o upgrade ou alguma coisa. Isso aqui não tem como fazer o upgrade. Oh, mano, caralho, tem como fazer o upgrade nisso, mano. Mano, muito forte, cara. Eu já tava forte, imagina agora. Caraca, mano. 10 de dano, coloca 5 marcadores de atordoamento em qualquer coisa. A 4 metros, o alvo ficará atordoado. Se acumular 10 marcadores, um marcador ser removido a cada 3 segundos. Nossa, cara. Level máximo. Minha mordida chegou a level máximo. Esse aqui também tá level máximo. Esse aqui não tem como fazer, não tenho pontos. Esse aqui também tá level máximo. Não, esse aqui tá falta. Não tenho pontos. Não tenho pontos. Isso aqui tá level máximo. É, upei bastante. Ó, matei 4 caçadores de tubarão. Falta 6. Tá, vamos fazer algum objetivo aqui. Armadilha de papagaio. Mate 10 peixes papagaio. A profusão de peixes papagaio manteve o tubarão martelo de Sapphire Bay saudável e com aparência estranha. A mina ali parece a Lady Dimitrecos. Dimitrecos do Resident Evil 8. Deixa eu ver. É isso aqui? É, ela é gorda, né? No Resident Evil ela é bem magra, não? Sei lá. Não lembro, não vi. Tá, vamos fazer esse objetivo aqui. Não tá dando pra marcar? Ah não, é o T. Que burro. Olha lá, mate 10 peixe papagaio. Vamos lá. Nos Estados Unidos do século XVIII, as brincadeiras com tartarugas eram populares, onde os convidados comiam sopa de tartaruga e perpetuavam a escravidão. Caraca, mano, muito fundo, mano. A baleia lá é? Ou é os peixes papagaio gritando assim? Tubarão martelo, caraca. Tá, poxa. Isso é bruto. Cadê ele? Corre não. Yeah.
top. Olha lá. Vou matar esses peixes aqui. Valeu, Diniz. Tem uma entrada aqui. Forte e fraca. Cadê? Falta um. A profusão de peixes papagaio manteve o tubarão martelo de Sapphire Bay saudável e com aparência estranha. Nave mãe, destrua o alvo. Ele tá claro assim, eu não vi o que que o cara falou. Aqui é o... Ah, uma rede. Não dá pra ir. Batanas de tubarões dos Estados Unidos, Mama Maybell Bryant conseguiu uma frota de barcos recreativos. Os filhos mimados Randall e Tyson estão sempre pilotando por Sapphire Bay. Fiz um objetivo aqui. Thank you.
estamos vendo, os humanos não são o principal alimento dos humanos. O guarda-marinha Tyler Dixon. Tyler Dixon. Vou matar esse viado agora. De atrair interesse. Morrer. Haverá uma corrida inevitável para dar umas do Joe. Ah!
Caraca, tô level 18. Tá, o que a gente pode fazer? Posso matar esse bicho aqui também. Destruo o alvo. Tem os três objetivos principais. Tem quatro peixes. Ó, isso aqui é destruir a casa. Caça ao tesouro. É um barco grandão, hein? Acho que eu nunca fui em um barco tão grande como esse. Vai ser a primeira vez. Ó, outro barcão. Aqui é um peixe. Martelo com força. E aqui é outro peixe. Marlin de erro. Vamos tentar esse aqui. O barão pega o casco da tartaruga ali e quebra com os dentes mesmo, mano. Quem já viu uma tartaruga aí sabe como um casco é bem grosso, mano. Forte e grosso. Nossa, o peixe é rápido, hein? Já? Caraca, já comi o bicho, mano. Vamos no outro, então. Esse aqui é... martela com força. Tubarão martelo. Vamos lá. Lado. Tubarão martelo contra mim. Não tem como. Tem muito objetivo a fazer. Será que eu tento um barco desse aqui? Se eu tentar, vai ser a primeira vez. Eu posso fazer esse aqui então. Consuma 10 humanos. Esse aqui é, vai ter que pular em cima do... da plataforma ali. Vamos lá. Ah, os humanos estão lá em cima. Não enchi meu saco, não. O caçador persegue uma presa. Tem aqui embaixo, mano. Vamos lá, pular lá em cima. Não posso ficar muito fora da água. Já foi quantos humanos? 4? Os caçadores em busca de um tubarão perigoso, os mais próximos se preparam para a possibilidade de voltar. Ai, ai, tudo andando. Another sharp attack. Let's get him, Cozy.
Este suplemento mineral não seria necessário se esse tubarão seguisse uma dieta mais nutritiva e equilibrada. Falta dois humanos só, vamos lá. Ele era um pouquinho de gente aí. Ele tinha tanto medo da roda gigante que já era pra eu saber que ele nunca ia ser caçador de tubarão. Caralho, P, mano, level 19. Qual o tamanho do meu tubarão? Cresceu? Nossa, mano, eu tava 4 metros, agora eu tô 4,3. Então 4 metros e. E 3. Como que é? 4 metros e 3 centímetros? Acho que é isso. 4 metros e 300 centímetros? 4.300. Vou esperar o procurado acabar ali. Boa. Parece que Port Clovis esqueceu tudo sobre o tubarão invasor. Por enquanto. Por embora. É, eu posso fazer o upgrade, hein? Acho que eu vou lá na minha caverna. Vamos lá. A gruta oferece uma breve pausa do tumulto do golfo. Bom, aqui já tá no máximo. Não preciso fazer. Aqui também. Aqui eu posso fazer. Beleza. Vamos aumentar aqui a resistência. Aumentar a resistência é sempre bom, mano. De 6 vai para 9%. Nossa, tem outra habilidade aqui do lado. Sabia não. O que, que ela faz? Ó, essa aqui dá resistência a dano e dano de colisão. Essa aqui já faz o quê? Esta evolução transforma você em um raios. Em raios por uma fração de segundos. Ao invadir-se, se transforma-se num raio que causa 4 de dano e põe um marcador de atordoamento em qualquer coisa a 3 metros de distância. O alvo ficará atordoado se acumula 10 marcadores. Cadê? 10 marcadores. Um marcador é removido a cada 3 segundos. Mais 100% de resistência a dano. Caraca, 100%? Mais 30% de velocidade de vazão. É, só que isso aqui é 9% para sempre, né? É, não sei. Vamos ver se dá pra fazer o upgrade aqui nas coisas. Isso aqui. Ó, isso aqui eu posso fazer o upgrade. Minha vida vai pra 500. Agora é 12 mil. Isso aqui, vamos ver. É, preciso de 8 mil. Não dá pra me fazer. Beleza. Level 19. Então vamos pra mais um objetivo. Tava querendo ir nesse barco aqui, que eu nunca fui num barco tão grande assim. Vamos lá dar uma olhada nesse barco. Aí depois eu faço essa principal aqui, ó. Mate 10 peixes papagaios. Partiu. Port Globe
Rubens foi por muito tempo um paraíso para pequenos ideólogos do governo e orgulha-se das leis permissivas para parque de diversão. Uma roda gigante, mano. Jogaram lá. Os humanos tacaram a roda gigante no mar. Marlin azul, esse peixe. Morreu? Coitado. Durou nada. Coitado da foca. Foca é tão gente boa, mano. Tamanho dessa corrente, mano. Quase a minha grossura. Isso aqui é de verdade, mano. É pra não quebrar mesmo uma corrente dessa, hein? Na vida real. Nem se passar um barco ali vai quebrar. Olha o barco lá que eu tenho que destruir. Caralho, levou 20, né, mano? O barco é level 20, cara. Vai ser difícil, mas eu vou tentar. O uso de armas rudes para derrubar predadores é algo que muitos caçadores aperfeiçoam na prisão.
Este suplemento de proteína não contém aditivos. Portanto, o tubarão não precisa se preocupar com corantes nem flavorizantes. Nos anos 70, fardos abandonados de maconha apareciam frequentemente ao longo da costa de Port Clovis. Os nativos os chamavam jocosamente de garoupa quadrada. Ah, olha isso, galera, o tamanho disso. Aí o meu tubarão não chega nem perto do navio desse tamanho. Muito grande, cara. Navio gigante. Ai, caraca, que susto, mano. Tubarão, um peixezinho desse vem querer me matar. Posso passar não. É além do mar. Além do espaço. Olha o navio naufragando. Vai bem devagarzinho lá embaixo d'água. Até cair lá embaixo. Nunca fui ali embaixo. Nossa, muito fundo, velho. Caraca. Ao máximo, não dá nem pra ver lá em cima. Olha o barco vindo. Olha o tubarão por baixo. Esse dentão. Caraca, olha isso. Incrível, ficou muito bem feito esse jogo, cara. Tá, vamos matar 10 peixes papagaio bem aqui do lado.
Pô, eu queria ter matado aquela orca lá. Faltou tão pouco. Mas eu tive que sair porque apareceu outra, mano. Aí duas ia me matar, não ia adiantar. A missão dos tubarões a limpar o oceano de seus diversos detritos é uma de suas funções mais valiosas. Caraca. Tem uma placa bem ali. Que é isso? Como a maioria das cidades americanas, os fundadores de Port Clovis eram maçons e provavelmente Illuminati, que se reuniram em bases secretas de OVNIs para realizar rituais satânicos. Caraca, nunca vi isso na minha vida. Isso aqui é de Illuminati? Bacana. Tá, falta mais dois peixinhos, vamos lá. Papagaio apresenta um moinho faríngeo, dentes especializados localizados na garganta. A atividade incessante de um tubarão se deve em parte à falta de bexiga natatória, mas também ao apetite insaciável. Tá. Beleza, tem mais um aqui. Isso aqui é mata mais peixe papagaio. São três vezes. Vamos lá. Cadê a orca? Queria matar a orca. Sobrecarregado de mutagênicos que alteram os genes, o tubarão agora tem uma vantagem assimétrica na competição. Ah, é? Eu cresci? Deixa eu ver. Eu tava 2. Não, tava 4 metros e 200, né? Ou é 300? É, 4 metros e 400 agora. Eu não lembro quanto eu tava antes. Acho que era 4 e 200 ou 4 e 300. Aumentou um pouquinho. Um baú ali. Thank you.
pode dizer o que se encontra no estômago de um tubarão. É realmente uma lata de lixo do oceano. Facilmente. Falta 4. Falta 3. Tranhas de peixe imediatamente antes de nadar. Matei um humano ali. Ele tava nadando de boa ali e morreu. Concluído. Ápice de Safire. Como que é? Oh, mano. Apareceu ali o grande mestre agora, hein? Mate o ápice. O ápice é um peixe grande. É o boss. Ou é o mini boss ou é o boss. Vamos lá nele? Deve ser um tubarão martelo, ó, gigante. Tubarão martelos. Nossa, vou ganhar bastante coisa, hein? Vou ganhar uma habilidade também, ó. Corpo ósseo. Vou ganhar. Vamos lá matar ele. Vamos ver que lado ele tá. Pra lá. Grande tubarão martelo, quem vencerá? Mutrão com seu tubarão ou tubarão martelo com suas marteladas? Veremos agora. Ele vai aparecer, ó, grandão. A anomalia evolutiva, o tubarão martelo. Caraca, esse aí deve ser grande, hein? Olha o tamanhozão dele. Maior que eu, mano. Oh, mordeu, safado. Deu 21. Vida para recuperar aqui. Aê. Aê. Cabeça chata triunfa, superando a percepção de profundidade superior de seu adversário.
Nice. Briga boa foi essa aqui. Uma grande briga. Beleza, deixa eu ver. O que tem que fazer? Fiz tudo, né? Que pediu ali na esquerda e tem que fazer isso da direita agora, ó. Progresso de Sharpshire Bay. 50% tem que fazer do mapa. Esse mapa aqui, ó. Tem que fazer 50% dele no mínimo. Aí aparece outro mapa, eu acho. Ou o boss, sei lá, não lembro. Então vamos fazer algumas coisinhas até chegar a 50%. Ó, conclusão de chefe. Também tem que fazer isso aqui, que eu não sei o que que é ainda. E é isso. Então vamos lá. Vamos fazer as coisinhas aqui. Ó, consome 10 humanos. Ué, a gente pode fazer aquele ali, já que tá atrás da gente aqui. Matar os humanos ali rapidão. Cheio de humano aqui. Lá ali pegar aquele negócio. As praias lotadas são tão irresistíveis para um tubarão faminto quanto uma filha fétida de carne de cavalo apodrecida. Um baú aqui. Permanece profundamente ciente de qualquer coisa que possa constituir alimento. O monstro se aproxima, pronto para atacar, sem hesitar. Será que vai descer ali a ameaça? Não queria chamar os reforços, senão vai ser mais chato de pegar os humanos. É, parece que não vai descer não. Difícil pular nos negócios, mano. Aqui para as aulas de vela. Ele se sentava na traineira com um rifle de caça e gritava para eu navegar mais difícil, mano. Os bichos estão tirando muito dano. Caraca. Mas morri. Is that it? Nah, that ain't it.
Level 30, mano. Por isso. Caraca. Por isso que eles estão tirando um dano absurdo de mim. Prova de recessão, exceto a banquinha de banana congelada. Seja em expansão ou queda, a demanda por bananas congeladas confiáveis e de qualidade permanece constante. Port Clovis se cansou da cara, dando ao tubarão mais um dia para lutar. Agora subir lá em cima, mano. Tubarão gigante. Tô quase level 22. Tem uma coisa pra pegar ali embaixo. Posso fazer mais? Tem algo pra cá, atrás de mim. Vamos ver o que tem ali pra fazer. Outra plaquinha. Fora desabrigados e itinerantes, os pedintes trabalham para ganhar a vida. Não se deve tomá-los por vagabundos que são sedentários e se recusam a trabalhar. Como o meu filho Jeff. Tem mais coisa para lá, ó. Então vamos lá. Tô quase level 22, cara. Tô pouquinho. Maneiras aqui em Port Clovis. Tá fechado. Tem que entrar por aqui, eu acho. Aqui é um esgoto, será? Essa proteína instantânea é um ótimo suplemento entre as refeições, dando ao tubarão a energia necessária para ganhar massa bruta. O mutagênico 23 certamente está esquentando a corrida armamentista evolutiva. Nossa, eu voltei pro mapa. É necessário destruir os habitats costeiros naturais para construir casas de veraneio para parceiros de investimento. Voltei o mapa.
Voltei o mapa. Aproveitar e pegar as coisinhas. O veloz errante está sempre nadando, procurando algo para satisfazer sua principal característica, a gula. Voltar pra cá. Nossa, eu vi que eu dei 1%. Não era 50% que eu tinha que fazer? Agora ir lá pro meio. Vai ser um bicho grande, eu acho, que eu vou ter que matar agora. Ou, não sei, vamos ver. Peter tem um projeto exatamente secreto, por baixo dos panos. E você tem que admitir que está pelo menos um pouco curioso. Veja a última realização do Peter. Então vamos lá. Partiu! Tirar minha câmera ali do level, né? Tá pegando bem no level. Minha webcam. Vamos só subir um pouquinho ela aqui, ó. Vamos ver como fica aqui. Ainda tá em cima, um pouquinho. Vamos subir mais um pouco pra cá. Aqui talvez. Não, desce um pouco. Desce. Só mais um pouquinho. Aí ficou legal, né? E ficou legal. A terceira iteração do Pier 1 desabou no dia em que recebeu a designação de marco histórico. Eu tinha que ir lá na base fazer o upgrade, mano. Mas primeiro eu vou ver o que isso aqui, ó. Essas coisinhas aqui. O buraco vai entrar aqui. Vai ter baús pra pegar aqui dentro. Olha lá, um baú. Caralho, essa caverna aqui é... Tô dando uma jogada aqui. Esse game no controle é meio zoado mesmo. Tá jogando esse jogo aqui, mano? Viajando por aí, recordamos constantemente de como a intrusão do homem perturbou o frágil equilíbrio do mundo marinho. Você tá jogando R6? O apetite desse tubarão é quase insaciável. Tô dando uma jogada aqui. Esse game no controle é meio zoado mesmo. Acho que você não viu minha mensagem. Ah, você tá jogando Xbox? Pensei que você tinha PlayStation. Ah, então você... Pensei que você ia pro R6. Sabia, eu pensei que você tinha PlayStation também. Aí sim, mano. Joga aí, mano, vale a pena. Mas dá pra jogar no controle, mas é meio chato.
Eu preferi no teclado e mouse. Achei mais fácil. Mas aí vai de cada um. Às vezes você consegue. Preciso subir em cima do barco. Vou pegar aquilo ali. Caraca, Mubo, eu queria o Switch, hein? Mas é caro, mano. Não sei se vale a pena comprar um Nintendo Switch. Ele é caro e os jogos são muito caros, mano. Aí fica complicado. Jogos 250 pra cima. Vamos na caverna aqui. O tubarão volta mais uma vez ao seu porto. Ah, vamos fazer o upgrade. O que que eu posso fazer o upgrade aqui? Isso aqui tá no máximo. É, eu gosto da Nintendo, man. Sempre tive Nintendo. Eu tive Super Nintendo, Nintendo 64, Game Boy. Gostava muito da Nintendo. Ainda gosto, né? Só que é meio complicado. Pô, já é 4h41, mano. Nem vi a hora passar, mano. Quando você gosta do jogo, a hora passa muito rápido. Caraca, a hora passou rápido demais, cara. Caraca, 8 jogos? Ah. Sua esposa largou você por causa disso. Aí é foda, hein? Minha esposa já aceita que eu jogo muito. Eu falei pra ela, você larga eu aceito do jeito que eu sou. Quase largou. Ai, caralho. Achei agora com o Mubo. Acho que eu vou mudar para esse aqui. Caraca, que level máximo o negócio. 30 de mineral, mais 30% de alimentar-se. Aí sim, eu fiquei forte, hein? Agora eu fiquei forte, mano. Agora o bicho tá buzo. Bruto. Bruto. Meu tubarão agora tá bruto, mano. Agora vamos no objetivo ali no meio.
fala 16 bits. Bem-vindo. Esse jogo aqui é incrível, 16 bits. Vale a pena, hein? Já vi que não vou conseguir jogar esse game. Essa câmera dele é meio controle, já não me deixa enjoado. Ah, joga aí, mano. Vale a pena o jogo, mano. Você se acostuma aí com a câmera, sei lá. Vamos lá, vai ter uma cena agora. Vamos assistir. Partiu. Vamos ver a cena. O caipira falando. 5:30. Quando o crepúsculo cai, Peach está estranhamente silencioso. É um trabalho carne de pescoço, que eu até conheço bem, sim. Mas isso aqui é um troço perigoso. Olha ali, então. É o PT-522. Meu pai viajou nele pra guardar o canal. Ele era da Marinha, artilharia no Pacífico. O barco saiu com 16 homens e voltou no dia seguinte com 3. O homem sobreviveu a tudo isso e acabou morrendo aqui no Golfo. O que houve com ele? Bom, moleque não gosta de ouvir essas coisas, não. Mas o meu pai, o avô dele, morreu na boca de um mega tubarão. Desculpa. Ele tá falando de um peixe extinto há uns 2,5 milhões de anos. Eu vi tudo. Você era moleque. Eles não descobrem bicho novo toda hora? Mais ou menos. Bom, nem sempre. Em muitos casos, são só correções de espécies com nomes diferentes. Também com erros de ortografia. Oh, só tô falando que deve ter coisa aí no mar que não tá no teu livro da faculdade. Fica comigo que você vai aprender tudinho de verdade. Tanto faz. O oceano é vasto e a maior parte dele continua inexplorada e misteriosa pela humanidade. Talvez Kyle não devesse descartar tão rapidamente as divagações febris de seu pai. Sangue mais grosso que a água. Concluído, galera. Scully Peter está perto. Eita. Deixa eu ver o que o Muva falou. Sim, o jogo é bom, mas é sério. Tem um jogo 3D que me deixa muito enjoado. O Metro Reduction, por exemplo, acho que é da hora o jogo da franquia, mas não consigo jogar nenhum. 5 minutos já passo mal. Vixe, aí complica, né? É tipo uma doença, chama cinetose. Nunca fui no médico, mas certeza que eu tenho isso. Vixe, aí é foda, hein? E eu não tenho isso, então. Tô de boa. É, por isso que alguns jogos, né, quando inicia o jogo, fala que pode dar tontura, né? Tem mensagem aparecendo. Não reparei se esse aqui aparece essa mensagem. Acho que eu vou ter que matar esse cara agora ali, hein? Ó, Peter a Vingança. Chefe. Peter matou sua mãe. Ih, eu lembro. E pegou a faca assim, ó. Rasgou a mãe dele. Aí eu nasci. Eu comi a mão dele. E ele me jogou no água. Precisa mesmo de mais motivação? Desafie Peter. Eita. Vamos lá matar ele então. O meu tubarão. Não sei se é difícil, mas vamos tentar. Ah, então você passou mal no The Last of Us 1. Eu joguei um pouco The Last of Us. Olha lá ele lá. Scarlet Peter. Você comeu minha mão, não foi? Se prepara aí. Agora a briga é pra valer. Trabalhando.
Não. O barco tá todo protegido, mano. É um boss. Tem que quebrar o barco. Quebrei. Tá faltando força. Faz corpo mole. Reforço. Caçadores a caminho. Essa gaiola não custou 3 aí, toma. É mó fácil. Pensei que ia ser difícil. Skelebit continua resoluto. Cadê o bicho? Eu não sei. Caralho, velho. Foda. Agora foi a perna. Caia, pega essa lata. Apaga ele. Eu tô de olho. Ai. Pô, me queimou, velho. Vai explodir! Sai daí, Dias! Esquece, moleque! É só um banco! Caralho! Nossa, o cara Caio! Sobreviveu, mano! Caio! Olha eu ali. Pô, o moleque não tinha que morrer, não. Tinha que morrer ele. O que resta do barco tomba e afunda lentamente até o fundo do mar. Concluído. O tubarão agora é ancião. E assim, inicia uma nova batalha contra a discriminação sistêmica da idade. Caraca, eu virei ancião, mano. Não sabia que tinha... Que louco, mano. Novidade atingida, ancião. Melhoria de habilidade. Projeção de salto. Agora o meu salto ficou bem mais alto. Projetar-se. Capacidade pulmonar. Então eu nado mais baixo ainda. Caraca. Que louco, mano. Nossa, meu tamanho, 4 metros e 600. Tô bruto agora, mano. Vamos ver se dá pra fazer o upgrade aqui. Ó, dá pra fazer. Minha vida aumentou. Ó, tudo no máximo. Ê, bichão, agora eu tô bruto. E agora, o que eu tenho que fazer? Eu sou a caverna. Vou ter que vir aqui. Vamos ver pra onde eu tenho que ir. Ah, eu tenho que vir pro próximo mapa, ó. Então vamos lá, vai ser louco. Deixa eu ver, acho que é o penúltimo mapa, ó. Ah não, tem um bem aqui. Ah não, esse aqui eu já fui, né? Onde eu nasci. Aí eu vim pra cá. Então, penúltimo mapa, e aqui é o último, será? Ah não, tem mais um aqui, ó. Caraca, o Golfo. 3 mapas faltam. Caraca, que louco, mano. Então tem bastante coisa ainda pra fazer. Então vamos tentar chegar lá no objetivo. É nóis. Partiu. Tubarão do mal, mano. Cadê? Pra onde fica? Pra lá.
Cadê aquela baleia que tinha me atacado? Eu queria matar ela. A orca. Eu não encontrei mais a orca nenhuma vez. Acho que por aqui não vai dar pra ir. Eu tenho que vir por aqui, ó, pelo cantinho. Vou passar por esse mapa aqui, será? Ou eu tenho que vir por aqui? Por cima. É, eu acho que é lá por cima. Vou fazer o seguinte. Por que eu tô em batalha? Vou matar esse peixe aqui. Pronto. Vamos fazer uma viagem rápida para cá. O desenvolvimento de Golden Shores foi recebido originalmente com protestos locais, que foram facilmente contornados com doações de campanha ao diretor da Comissão de Planejamento, Steve Traeger. Tá muito grande, cara. Deixa eu ver se tá indo certo. Vê se eu tô pulando alto. Tá, porra. Vou ter que pular isso aqui, ó, pra chegar lá do outro lado. Não sei se eu vou conseguir. Calma aí, tem que pegar a manha, velho. Meio difícil fazer esses pulos. Gostou aí, 16? Ai, quase, mano. Ai. Prosperity Sands tem praias brancas e reluzentes, cercadas para o desfrute exclusivo dos ultra-ricos, mega-ricos e super-ricos. Como eu vou pra frente? Caraca. Ir pra frente. Deve ter alguma coisa pra fazer, eu não tô conseguindo. Ai. Dado o número de pessoas que saem de fininho do mar, pode-se supor racionalmente que um pouco de urina humana encontra seu caminho. Caraca, para o mar. Quem tá mandando mensagem sem parar? Caraca, que pulo que eu dei agora, mano. Peixinho me batendo, mano. Pensa que é quê? Você pensa que é o quê, bichinho? Tá, agora vamos lá no objetivo.
Deu super pulo. Vamos olhar o visual. Oh, que massa, mano. Muito bem feito o jogo, cara. É um jogo indie ainda. A gruta oferece uma breve pausa do tumulto do golfo. Nossa, minha cara, mano, tá toda machucada, ó. Vou tentar dar uma olhadinha. Olha a minha bocona. Caraca, que foda, mano. Eu tenho que sair, galera. Uma pena, vou ter que sair. Já deu 5 horas, vou ter que buscar aluno, ter que trabalhar. Acho que eu vou terminar esse jogo mais tarde, hein? Acho que eu vou fazer hoje live à noite. Que eu quero muito jogar esse jogo, cara. Tá muito divertido. É um jogo que eu recomendo muito, cara. Não esperava que fosse isso todo o jogo. O jogo é incrível. Visual, divertido, missão. Missão secundária, história. Tem uma história bacana. Muito bom mesmo. Então é isso aí, galera. Obrigadão todo mundo que ficou na live. Todo mundo aí que se divertiu, curtiu. Mais tarde estarei de volta, beleza? Chegar do trampo aí, vou dar uma comida, né? Uma descansadinha de leve. E depois fazer uma livezinha. Jogar esse grande jogo aqui. Quem tem live aqui pra mandar uma raid? Nem sei quantas pessoas estão me assistindo. Não, tem 4. Vamos mandar uma raidzinha aqui. Deixa eu ver. Vou mandar lá pro Simprão. Beleza? Valeu, Muda. Valeu, Muba. Obrigado, mano. Até a próxima, é nóis, falou todo mundo e fui, abraço.